Olá pessoal, aqui é Roberto Martins mostrando a Masdevallia para vocês. Aqui essa espécie é a Masdevallia deceptrix, tá? Ela tem a, a flor dela não é muito grande, porém ela tem um formato mais tubular, né? E o que, que é interessante que aqui é, na minha casa eu acho que foi encontrado o polinizador dela. Ela está com aproximadamente, olha, umas oito cápsulas formadas aqui que foram polinizadas. Né? Então aqui eu vou ter bastante cápsula aí para depois estar trabalhando com ela. A planta, a planta tá vegetando muito bem. Qual que eu, o substrato que eu utilizo? É uma mistura de esfagno com casca de arroz carbonizada, tá OK? É, aqui ela está com mais ou menos 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 hastes florais. Então esse ano foi a floração foi bem espetacular. Um grande abraço aí, gente, até mais. Tchau, tchau.